esperei firmemente no Senhor e Ele inclinou-se para mim. Ouviu meu clamor e tirou-me da fossa da perdição, do lado do pântano, e firmou meus pés sobre a rocha, dando segurança a meus passos. Ele pôs em minha boca um canto novo, um louvor ao nosso Deus. Muitos verão e temerão, e hão de confiar no Senhor. Feliz aquele que pôs no Senhor a sua esperança. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Feliz de quem põe no Senhor a sua esperança. Em tempo de enfrentamentos difíceis, como passamos da Covid-19, de tantas injustiças sociais, de tantos vícios, tanta violência, tanta destruição ambiental, tanto pecado, a nossa esperança está no Senhor. Queremos continuar firmes com nossos passos, seguindo o Senhor, praticando seus ensinamentos, demonstrando nosso amor incondicional a Deus e aos irmãos e irmãs, especialmente os mais necessitados. Queremos e precisamos receber a bênção de Javé, o nosso Deus, o nosso Senhor, o nosso Criador, o nosso Redentor, o nosso Santificador. Precisamos da bênção de Deus para ter força para os enfrentamentos do dia a dia, para dormir, adormecer num sono tranquilo e reparador, profundo e reparador. Precisamos de energia, de coragem, de esperança, de fé para reiniciarmos cada novo dia, reiniciarmos a nossa missão, iniciarmos cada novo dia na presença do Senhor, ocupando-nos com seus nobres ensinamentos. Salvai-nos, Senhor, quando velamos, guardai-nos também quando dormimos. Nossa mente vigia com o Cristo, nosso corpo repousa em sua paz. Apenas me deito, logo adormeço em paz, pois a segurança do meu repouso está só no Senhor. Que todo mal se afaste de ti, minha irmã, meu irmão. Você que recebe a bênção aqui pelo canal de YouTube da Paróquia de Magalhães, na cidade de Laguna. Salvai-nos, Senhor. Pedimos a tua salvação. Afaste de nós o mal, o vício, o pecado, o desânimo, a depressão, a insônia, as tentações. Afaste de nós aquilo que te desagrada, amado Deus. A cruz sagrada seja a minha luz. Não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs. É mal que tu me ofereces. Bebe tu mesmo teu próprio veneno. Meu Deus, eu creio, adoro, espero, amo-vos, peço-vos perdão pelos que não vos creem, não vos adoram, não vos esperam e não vos amam. O Senhor esteja conosco, Ele está no meio de nós. Que o Senhor nos abençoe e guarde, volva o seu rosto e se compadeça, volva o seu rosto brilhante e nos dê a paz. Deus Pai nos dê a sua bênção, Deus Filho, a saúde do corpo, da mente, do espírito. Deus Espírito Santo, a luz para conduzir os nossos passos, abençoando-nos. O Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Muito obrigado. Fique na paz que vem do céu, que emana do Senhor, que vem da nossa entrega ao poderio de Deus. Eis-me aqui, Senhor.